Olá, gente amiga que acompanha sempre Cabo Joás, TV Vaqueira. Olha, gente, olha que pôr do sol lindo aqui no município de Salgueiro, Pernambuco. Eu estou aqui bem na divisa, né, entre Salgueiro e Verdejante, mostrando aí para todos vocês esse lindo pôr do sol. Olha que maravilhoso. Esse é o pôr do sol no nosso sertão de Pernambuco. Olha onde eu estou aqui, ó. Os pássaros ali, ó. Estou aqui num local que tem muitos cactos. Ó, muitos cactos. No meio da caatinga, fazendo aí essas imagens para todos vocês no finalzinho de tarde. Espero que vocês estejam gostando. O dia tá bonito. A gente fez uma caminhada muito boa para poder trazer aí essa linda imagem para todos vocês. E olha que foto, o pássaro ali e o sol ali embaixo, o entardecer lindo do nosso sertão de Pernambuco. Desejo a todos aí uma boa noite, que Deus abençoe a todos vocês. Tá lindo o nosso sertão de Pernambuco. Tchau, gente. Aquele abraço.